Curitiba conquistou o título de comunidade mais inteligente do mundo. Vamos conversar ao vivo com a repórter Beatriz Pozo Bom, que tem todos os detalhes para gente. O Bia. é uma conquista internacional bem bacana, né? Quantos detalhes para a gente? Boa noite. Boa noite, Gisá. Boa noite para todos que nos acompanham. Gisá, com certeza, a conquista é importante. Curitiba Eleita e a comunidade mais inteligente do mundo, pelo Fórum de Comunidades Inteligentes, evento que foi realizado em Barcelona, na Espanha. Com essa premiação, Curitiba se tornou a cidade mais premiada internacionalmente. Em menos de um ano, a capital paranaense já conquistou sete prêmios globais, viu, Gisá? E entre os reconhecimentos estão premiações organizadas pela Coreia do Sul e também pelos Emirados Árabes destacando projetos nas áreas de inovação, urbanismo, governança e também educação. E esse título conquistado em Barcelona, ele celebra o compromisso da cidade de utilizar as tecnologias para melhorar a vida da população. E aqui a gente fala de iniciativas como o Fala Curitiba, o Vale do Pinhão e também a pirâmide solar no Caximba. E esse reconhecimento internacional ele veio quatro dias após a capital paranaense ter outro resultado relevante. Isso porque na última sexta-feira a consultoria Macropan Analytics divulgou o estudo Desafios da gestão municipal. Neste estudo, Curitiba foi considerada a melhor capital do Brasil para se viver e a quinta melhor cidade aqui do nosso país, em um estudo que analisou 100 municípios brasileiros. Então, portanto, Curitiba e a nossa cidade se destacando tanto em premiações nacionais como também em premiações internacionais. Como nesse prêmio recente recebido lá em Barcelona, na Espanha. Gizá, de volta com você. Que bacana! E a gente que é aqui de Curitiba fica super orgulhoso, né? E quem é do Paraná como um todo. Obrigada, Bia, pelas informações.